Oi, meus amores, bom dia, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Vim aqui falar que essa semana já estou indo viajar, então vou falar para vocês deixarem aqui no comentário para onde que vocês acham que eu estou indo, se eu estou voltando para Portugal, se eu ainda continuo aqui no Brasil ou se eu vou para algum outro destino que eu ainda não fui, talvez América do Sul, América Central, América do Norte já falo que não é, porque tem que fazer o visto lá para os Estados Unidos e eu não tenho visto, né? Então para lá já não é, tá descartado já. Mas deixa aqui no comentário para onde que você acha que eu tô indo. E também tô abrindo aqui o restinho do meu vinho aqui, olha, que é o reservado Merlot Conchitoro, que eu compro sempre aqui em Curitiba, ali pertinho, que é baratinho, pago R$ 30 a garrafa. Então aí um tintinho a todos nós. Aos inscritos maravilhosos do canal, aí esses que estão chegando agora também, os que já são antigos, a própria vida, a alegria, né? Tudo isso aí merece sempre um brinde e também merece a nossa contemplação, né? A vida merece ser contemplada. Apesar de, gente, às vezes eu ficar meio triste. Uma que essa semana aqui, esse mês aqui, aconteceu aquela tragédia horrorosa lá, que eu não gosto nem de lembrar para não ficar triste, que eu sei que eles estão num bom lugar agora. Outra que eu descobri que eu tô com vitamina de. Que eu tô com carência de vitamina B12. E a vitamina B12, gente, ela é uma vitamina que pode levar a quadros depressivos. E eu descobri através de exames que eu tenho uma dificuldade de absorção dessa vitamina. Então, por isso que eu acabo às vezes ficando meio triste. Aí eu fui na médica, ela me passou um medicamento ali para depressão, mas eu não vou tomar. Porque eu já comecei a repor a vitamina B12, já estou sentindo aí que eu estou melhorando, então eu não vou tomar, porque esse tipo de medicamento que ela me passou, eu andei pesquisando, né? Então é um medicamento que realmente pesquisando eu vi que ele pode causar uma dependência, que ele chega às vezes ali até dar síndrome de abstinência, se a pessoa ficar 4 horas que passar do horário dele, eu não vou tomar essas porcarias aí, né, gente? Sendo que eu sou uma pessoa que é só viajar, vocês já vão ver que a minha alegria já fica no topo de novo, né? Então, não vou tomar o medicamento que ela me passou. Tô aqui com meu vinhozinho, tô controlando o bendito do colesterol que subiu, né, que eu comentei com vocês. Mas vamos ver agora caminhando, né, gente, voltando a caminhar, comecei a fazer aqui uma atividadezinha leve aqui dentro de casa mesmo, para retomar ali a minha energia, né? Porque eu tô muitos meses parada, né, aqui em Curitiba. Tô muitos meses aqui sem fazer atividade nenhuma. Eu saio muito pouco. Eu saio muito pouco, eu não tenho filmado fora, mesmo porque eu já tenho uma playlist aqui de Curitiba. Quem não viu ainda, vou deixar aqui o cardzinho para vocês assistirem. Não sei se é aqui que fica ou do lado de cá. Eu vou deixar o cardzinho da playlist de Curitiba para quem não viu ainda. Então eu fiquei meio realmente mesmo sem vontade de sair. Só terminei já uma das pós-graduações, já mandei o trabalho de conclusão ali para eles. Então falta só terminar uma outra pós para finalizar esse ciclo na minha vida. Depois vai também finalizar o curso de mídias digitais que eu estou fazendo com a Anatex, que é fantástico o curso também. E aí eu vou começar a empenhar para ganhar um dinheiro em cima disso que eu investi, né, gente? Porque não adianta também a gente só fazer, fazer, fazer e não ter retorno nenhum, né? E aí, como é um trabalho que eu posso fazer pela internet, vai ficar bem tranquilo ali para eu poder complementar a minha renda. Então, quem precisar ali de gestão digital, entre em contato comigo que eu já estou fazendo alguma coisa desse tipo de trabalho, tá? Se você precisa para sua empresa, ou se você precisa mesmo para você divulgar seu canal, ou uma estrutura para um canal, você às vezes quer ter um canal no YouTube, mas não sabe como estruturar, ou se você tem ali um conhecimento e quer transformar num curso digital, me chama que eu te ajudo, eu já tô capacitada para fazer esse tipo de trabalho, tá legal? E é isso, gente. Então, o vídeo de hoje era só mesmo para atualizar aí, falando que semana que vem já tô levantando meu acampamento daqui. Então, deixa no comentário para onde que você acha que eu vou agora nessa próxima viagem. Não se esquece de ativar o sininho de notificação, porque o YouTube às vezes não entrega o vídeo. Então ativa o sininho, se inscreve para acompanhar minhas viagens, tá legal? Vou ver se eu trago bastante coisa legal para vocês. Bom, gente, eu deixo um grande abraço, fiquem com Deus, tenham um lindo domingo. Até a semana que vem, que vocês vão ficar sabendo onde que eu tô indo, tá legal? Tchau, gente!